sido meia-noite. É, nego liso. Aquilo escorrega na mão que ninguém segura ele. Já espiou nas tordas? Nada. Na gruta ninguém entra. Juriti vigia com ordem de atirar. Já foi apertando o cinto, tá bom os dias atirando. Vamos esperar tempo de lua cheia, mano. Cangaceiro não é que nem coruja que enxerga no escuro. Mano, mudou o pensamento. Tá chegando o tempo de onça sair da toca. Vamos mostrar pra eles as garras de tirana. Cara desinchou. O que faltava nas orelhas sobra nas bolachas. Que cara é essa, João? Ter isso na cabeça, homem. Tomar totano. Zé Bedeu tá sabendo. Zé Bedeu é dono inteiro do sistema de nós. Quando souber, te corta outra orelha aí. Te arranca os dentes. Desgraça. E se tu podia escolher, tu morria na mão dos macacos ou na mão do Zé Bedeu? Mas que titica é essa? Ô, Giló, tu tá pensando em se render pro governo, é? Eu não. Olha, quem passa pro lado dos macacos atrás são os companheiros. E frouxo do jeito que tu é, tu ia bater com a língua nos dentes em três tempos. Eu não faço isso, não. Não faz. Sabe por que não faz? Não faz porque defunto não canta, sabe? E desse bando não sai ninguém vivo, nem sombra. Alguém mais tá pensando em desertar? Giló vai servir de exemplo, né? Tome juízo, Zé Bedeu. No judeu do vivente. Giló já tá todo estropiado, vê se... Ô, gente, só tô querendo tirar a ideia ruim do bistunto dele. Olha pra esses homens, meia dúzia. É um que morreu, um de menos. Ou tu tá querendo ser chefe do mando que só tem manhã no Zé Bedeu, é? É, Giló, vou lhe contar uma coisa, viu? Tu pode não ter nada na vida, mas que doutora de questão porreta tu me arrumou, hein? Eu sei que Giló não é lá essas coisas, mas desse jeito, Zé Bedeu, tu vai acabar com o bando. Baiana, se juntar Giló com meia dúzia, não dá seis. Olha, Zé Bedeu devia se preocupar com os prometimentos que fez a Norato e Ô, gente, Baianinha, tu tá pensando em assuntar o tal tenentinho lá em Jatobá, é? Pode ser até, quem sabe, talvez possa ser um dia. Dessa vez, quase que Giló não escapa. Vem cá. A burra não há de se investar. O quê? Nada. Tu vai onde, homem? No mato, fazer necessidade. Não posso. Sai, fedor. Vai espantar os bichos, hein? Catingueiro. Que meia jona há de me levar. Disse que é no mato fazer necessidade. E de onde é que estão os tarecos dele? Levou. Ah, filho de uma égua, ele fugiu, olha. Vocês ficam aqui. Baiana fica com vocês. Não sabe de onde? Eu vou buscar o desgramado e trazer ele de volta. Bicho burro, manco velho, estupiado. Tá rezando pra moda de queijo, Ló. Pra marinheiro voltar. Ih, Santinha não te escutou. Ganhou em estrada, eu desinfeliz. Que é, Giló? Tá com saudade da orelha? Eu? Tu é de minha confiança, viu?
Se não demora muito, a orelha de marinheiro vai fazer pareia pra Digiló. Soltei os marimbondos. E a picada vai deixar muita marca de dor e indignação. E é isso que eu quero. O sargento deu fogo no cangaceiro. Uma picadinha que vai coçar em Tirana. Ele já deve estar pensando em mudar de toca. Aí é a nossa chance de resgatar a Juliana. Mas primeiro temos que descobrir quem é que está fornecendo essas armas aos cangaceiros. Agora, homem, é a lei do Estado Novo. Mãe? Mãe? Ó, minha mãe tá chorando, é? Tô não, Tetê, tô rezando. Foi aquele desgraçado do tenente, não foi? Ele vai prender a gente? Vai prender, mãe. Você é aqui? Eu pergunto, o senhor responde. Pois eu não sei o quê. Mais do que parece não saber. Tenente, eu não vim até aqui para ser destratado. Vim até aqui cumprir o meu dever. Seu dever aqui é auxiliar nas investigações. Não tô me recusando. E o ferimento? Cicatrizando. Ainda bem. Eu soube que esse interrogatório é justamente relacionado... Eu faço as perguntas, o senhor responde. Pronto? Sim, senhor. Na noite que o tenente foi baleado, o senhor estava onde? Tenente, o senhor está me acusando do crime? Onde é que o senhor estava? Cuidando de um doente. E o doente pode confirmar? Mora longe de Jatobá. Ninguém está fora do alcance da lei. Me dê uma referência do lugar. É na Baixa da Varja. Mais do que isso, eu não sei explicar. André, manda um soldado na Baixa da Varja. Fica ao lado do Rio Seco, perto do descampado da Velha. Sim, senhor. Eu posso me sentar? Só quando eu mandar. E o nome do tal doente? Qual é? É Zé. Zé da Rosa. Tenente, eu tô aqui pra ajudar. O senhor pode contar comigo. Eu sei que o senhor tá aí cumprindo o regulamento, mas eu também sou um homem do Estado Novo. Sou um médico, bem relacionado. Relações perigosas, doutor. Posso ser útil nessa guerra contra os cangaceiros. Afinal de contas, Juliana é minha noiva. Só vale o que mandar, homem. O nome do doente é Zé da Rosa. Fica na Baixa da Varja, ao lado do Rio Seco, perto do descampado da Velha. Pode ir. Quando o senhor voltou da Baixa da Varja, o senhor não soube de nada? Não viu nada? Soube do quê? No tiro. Ah, ouvi alguma coisa a respeito de um homem com chapéu branco. O senhor tem chapéu? Manda esperar lá fora. Manda esperar. E o senhor tem chapéu, homem? Tenente, nessa terra, com esse sol, todos têm, não é? Um dos alguns que mataram o Romero deve ser os mesmos que tentaram me matar. E o senhor sabe para quem esses alguns trabalham? Se eu soubesse, seria o primeiro a dizer, não é?
Eu sei que no governo de Getúlio Vargas não é permitido nem jagunço, nem cangaceiro. Mas Coronel Norato tem jagunço. Coronel é um homem de bem. Até prove o contrário, todos são suspeitos. Tenente Aquiles, o senhor pretende decretar estado de sítio aqui em Jatobá? É a lei, doutor. Eu sou um médico, salvo vidas. A serviço de quem? Eu não posso ficar confinado aqui. Eu preciso sair da cidade para ver uns doentes. Só saio com minha autorização. Tem que vir aqui pedir licença para se ausentar. Mais alguma coisa? Bem, então, o senhor me dá licença. Eu preciso ver a dona Nevinha. Ela ficou muito perturbada com o interrogatório. Me faz um favor, doutor. O senhor diga a ela que eu vou interrogá-la mais uma vez. Como o senhor quiser. A fome era tanta que não sobrou macaxeira. Graças a Deus que tem essa macaxeira guardada. Hildo trouxe todas. Tudo que tinha. Meu Deusinho tarda, mas não falha. Barriga cheia, trato cumprido. O senhor me leva esses romeiros daqui, que essa terra não é minha. Já sei de cor, bem decoradinho. É terra da igreja, meu santo padrezinho. Não me chame assim. Me desculpa, que é mais puro melzinho de agrado ao senhor aqui? E deu uma caixeira pra essas alminhas pobres. Veio de bom grado, pode levar o que sobrar. Que meu Deusinho te acompanhe e que tu também fique por aqui, que eu tô precisando muito é dele, que há de me ajudar. O tenente Aquiles não quer mais que os romeirinhos da santa se acampem na praça. Palavra empenhada vale tanto quanto ouro. Miudinho, me faz um favor. Faço. Vai-se embora e não me seque a pimenteira que tô plantando. Esse Getúlio Vargas tá pensando que é um mandador? Ele assumiu que é o coronel dos coronéis. Não é, não. O velho não sabe cuidar de gado. Não sabe cuidar desse mundão de terra que cuido. O governo não governa nada. Eu não falei nada. Tenente me apertou, mas não conseguiu nada. Tá pensando que é lei? Tenente não gostou do que eu contei. Gostar ou não gostar? É uma questão de gosto. Tá interrogando todo mundo de Jatobá. Dona Nevinha até passou mal. Sobrando um tempo, conta essa maldade do padre Valdec. Colaborou com o tenente. Do jeitinho combinado. É. Às vezes é bom se aliar com o inimigo. Encontrou o bode? Bode? Aquele que já lhe falei. Ainda não. Pros descampados, tem meio com o pé na cola. Não presta mais, não. Traste inútil. Eu vou atrás dele. E esse um aí mostra o caminho. Licença. Meu filho, eu tô tão preocupada. Eu também. Eu fiquei sabendo que os soldados estão indo atrás do cangaceiro, é verdade. Quem sabe agora esses incompetentes encontram Juliana, não é? Mas é disso que eu tenho medo. Eu tenho medo que no momento de desespero eles acabem matando minha filha. Aí a culpa será de Aquiles. A mim não me importa de quem é a culpa, não, doutor Edgar. Eu só quero saber de minha filha. Eu também, dona Olivia. Eu também. Bem, eu preciso sair, que o coronel Norato me pediu que eu fosse olhar um doente. Com licença. Joias. Madonado não. O que houve? Houve que Madonado. Ele avaliou. Eu não aguento fazer notícia ruim. Me diga. Seu Madonado estava vexado, disse que vale pouco a joia da senhora. Vale pouco.
É mentira, TV. Dava vida pra ser. Mandou voltar outro dia. Mas você tem que voltar. E ele tem que arranjar um comprador pra essa joia. Seu Madonado ficou com o trance lindo, senhora. Você volte lá e fique. E vende essa joia por qualquer preço. O tenente fechou o tubar, não sabe? Por favor, guarde a joia. O tenente não pode proibir ninguém de entrar e sair de Jatobá. Se você não for, vou eu. Você vai amanhã. Toma livre, por favor. Mas eu canso cobre. Posso não, seu moço. Oh, olha a cabra. Não tá vendo que mocinha tá de chique? Tá nos impedimento. É. É. Fica com Maria Batalhão, que não é tão novinha, mas o dengo é o mesmo. Mas embora, homem, que o dia acaba na noite. Depois dele, vou eu. Aperte o pé, minha gente, que a festa só tá começando. Cadê meu teto? Que não trouxe o que eu pedi? Oxi. Não me faz o menor Mina, é freguês. É o freguês do diabo. É marinheiro. Quê? O marinheiro tá fugindo de Zebedeu. Oxe, mas vamos lá. Eu não quero confusão com o Zebedeu aqui na casa de Dinda. Vamos, vamos. Não se apresente, não. Baixa essa arma, cidadão. Casa de Dinda é puro amor. O que tu veio fazer aqui? Tô pedindo guarita que largue Zebedeu de mão. Oxe, arrepende e volta. Pede perdão a Zebedeu, que ele mata tu e depois mata a gente. Por isso mesmo. Desse jeito, Zebedeu me mata ou morro com os macacos. Oxe, aí eu e Teto. Se te damos guarita, ele capa meu Teto. Eu não tenho nada a ver com isso, não. Oxe, capa Teto e acaba com meu forró. Linda se esqueceu que na hora do Guedon riscou a tua as costas de Maria Batalhão. Tem o poder dos poderosos. Vai-te embora, homem de Deus. Tu já me deu guarita, tô no quartinho. Teto já guardou meu cavalo. Teto! Entendi, eu só prendi o cavalo do homem. Eu não tenho culpa de nada. Olha, mas tu não me põe essa cara de peia pra fora, nem que a casa caia na sua cabeça. Tá certo. Depois nós resolvemos. Eu tô com a casa cheia, não posso desapontar meus freguês. Seus uma chulipa. Freguês da gente, Dinda. Que pena. Ai, tá, gente. Fique quieta aí, bichinha. Vou gastar a valerada. Não tá me conhecendo mais, minha noite. Ixi, Maria. Mas não é que é Dé? Tava procurando você. Pois então, encontrou.
Como você achou o rumo? Fui, Amália. Vambora. Vou te levar. Calando no calando do arraio, dou soco na pedreira, faço terra sem buçar. Calando o tango, a moçada quer dançar. Calando o tango até o dia clarear. Eita! Poxa, é ideia. É. Tá perdida nos matos. Vim pra ficar com Tirana. E Curisco? Fustigado, mas resiste. Me desgarrei numa emboscada. Quem é que tava de vigia quando tu passou? E tem vigia que segura meia-noite? Pois dessa hora em diante vai tendo, sabe? Tirana me acolhe. É uma boca mais e nem tem arma. Deixo Iarro no Mistosa. Tirana, me desculpe, mas Sucena tem razão. Devo favor pro Curisco. No bando dele de Curisco, mulher não fica sem homem. É lei do cangaço. Tá falando o quê? A lei tem que ser a favor, não pode ser contra. Explica-me, ó. Mulher ou escolhe um homem, ou é sangrada com gosto. Baioneta tá falando de ideia ou das outras? A lei tem que ser pra todos. Então, se vamos cumprir essa lei. Quem não escolher homem, vamos sangrar. Bando de tirano é que nem bando de lampião. Lei é lei. Mulher sozinha é bravo sem valia. É estorvo. Qual delas há de morrer? Selena fica maior. É do gosto de Serena? Quero não. Serena sabe dos riscos? Prefiro morrer. Não tem morte, não. Aqui em Terra Veloz que é Serena. Nunca soube disso. Ah, foi homem, é como a Tirana disse. Serena já tem dono. Tirana tá pisando você. Ainda tem ideia. Deia fica com Godê. Que abé é isso? Tirana me deu pra preto. Agora eu sei a mulher dele. E tem Jerusa, meu chefe. A menina? A menina é filha de Inzé, não é cangaceira. Veio pedir vingança, socorro. E a dispôs segue seu destino. E até lá, fica sob a proteção de todos. Baioneta não vai ter consolo, não. Sobrou uma essa aqui. Não é do bando, mas pode ser de Baioneta. O chefe tá me dando presente fino. Não adianta gritar, não adianta esperar. Tirana deu tá dado. É pra eu aproveitar. A Baioneta vai conhecer tudo. Tudo que tem por dentro da menina. Por dentro e por fora. Não tem nada a morrer. Muito lindo. Vigia não pode fraquejar, Zacaia. Não ia dividir por igual. Vigia tem de ficar mais forte, não sabe? Agora deve de dar. A dispôs sem não. É, quem tem que dar o primeiro fogo carece de mais munição. Cacimba tá secando tudo. Leite do rio tá riando, caminho seco, tirando água, tá todo indo-se embora. Eita. Serena se agradou, não, Tirana. Tô
pode saber respeitar a mulher de amigo. Cadê minha noite? Atirando, a minha noite só de batedor por aí. Tô. Ah, reparto com vocês. Arrudeando? Longe. Muitas léguas. Era muito? Meia dúzia de seis. Deve estar ciscando ao redor. Caçando nós. Encontrei esmarrado no pé do pau. Hoje. É de Chico Pentecoste. Noite tá vesprando. Vocês não dormem não, sabe? Não pisco só aí. Macaco sabe a caixa do marimbondo, onde mete a mão. Nada é minha parte. É pouco, mas é o mesmo tanto pra todo mundo, homem. Mas isso não dá sustento. Quando a Veloz pediu, entreguei mais comida do que tô recebendo de volta. E agora tem mulher comigo. Pira do céu, que no meu ninguém bota a mão. Presente que tu ganhou não tem valia nem pra tirana nem pra nós. Valia de mulher quem decide é eu. Mas tem gente que não vale que tá ganhando. Baroneta tá com razão. Se tem desgraceiro de mais valia na guerra, devia de receber mais que os outros. Tá falando de cima, Litaca. Tô falando que tirana me devolveu as armas, não foi de à toa. Sabe que tem uns ganhando mais que os outros. É quem? Mistura fina, criança velha e meia-noite. A casa vigia tem mais valia que nós? Hoje não tem, homem. Vigia é o primeiro a combater as tropas da polícia. Valentia não se mede por vigia. Se é assim, também quero vigiar. Tirana já escolheu seus homens. Repartir pouco é repartir nada. É repartir fome. Olha, é Godê que me desculpe, mas e essa tá de ideia? Boca a mais que não trouxe de comer e nem arma. Tá ralando que não devia, homem. Daí tem um dela garantido. É do bando de Curisco, irmão de arma demais. E essa outra? Como que nós come? O Zé nunca negou o pouco que tinha. Nós estamos comprando passagem pros infernos. Mulher embuchada devia de receber a mãe. No tempo de Lampião era assim. Mulher prêmio e suas preferências. Que maritaca aprende o jeito que as coisas se dão aqui. Quem não defende sua mulher e sua cria não merece meu respeito. Que jeito com mais de sucesso. Jeito que homem tem que saber dar. Pode acender mais fogo, não. Nem acender, nem sentar fogo. A banda de tirana tá parecendo cachorro sem dono. Estamos comendo os restos do seu beijo. Nós temos que tomar outras providências. Tirana tá achando que é Lampião. É nada. E eu sei, Maritaca, baioneta. Só vão ficar olhando, é? Olhar só sei pelo cano do fuzil. Mas primeiro vou aproveitar da moça bonita que ganhei. Homem com a arma na mão muda o jeito e o destino. Quem sabe com os H no comando? Lenço preto de Chico Pentecoste está pedindo encontro ainda hoje no escuro da noite. A Veloz vai com eu. Mais meia-noite quer de apontar o pé de pau onde achou o aviso. Pentecoste deve estar precisando de ajuda. Nunca foi de pedir. Mas vou levar umas munição pra ele, não sabe? Zagaia fica no comando. Vai com Deus, mano, velho. Abre a voz. Come, menina. Come. Tu tem que comer que não tá longe o dia da festa pra nós. Não quer? Pois não vou espetiçar. Ah.
Pentecostes das forças. Força andou de lado, tá junto dos inimigos. É força que tá esmagando nós. Compadre me chamou, pode ser isso? Chamei pra apontar o rumo torto que Tirana tomou. Compadre sabe o rumo certo. Tirana botou tropa nunca vista no rastro da moça presa. Sertão virou terra de macaco. Antes cangaceiro mandava, agora quem manda é a polícia. Macaco não me manda. A moça que Tirana pegou tem mais valia que se pensa. Agora que ela vale muito e Tirana não se apercebeu. Desejo de vingança cegou você. Tirana ficou pequeno. Sou grande. Se é grande, há de me escutar. Tirana tá deixando seu povo acabar. Os que não acabam tá penando atrás das grades. Esse é nosso povo. Meu povo. O que sobrou dele? Tem cangaceiro preso no Jeremoabo, na Varja Grande, tem também na Cruz das Armas. E até mesmo punhado de prata, cabriol e pau de ferro tá preso. Então vamos juntar as armas que restou e soltar eles, homem. Tirana tá pensando que tem as forças que Lampião tinha. Vou ter. Ainda não tem. Com toda a força que tinha, Lampião morreu no Angico. Curisco tá feito doido, fugindo de coito em coito. É pouso que já não encontra mais. O que tá todo Tirana pode mudar. Inimigo não é só Norato Guedes. É tudo. É o governo. A sorte dos nossos que tá preso tá na tua mão. Vamos forçar esse governo a libertar os cangaceiros presos. Pentecostes tá declarando guerra. Vou junto. A moça vai pelos cangaceiros. Vamos forçar a troca. O governo liberta nossos presos, entregamos a moça. E se não tem troca? Tirana corta a cabeça dela, joga no jatobá e encerra a questão. Aveloz. Compadre, guarda essa munição. Com mais pouca, vamos passar chumbo grosso nos macacos. O sertão vai pegar fogo.